Mais 5, vai. Mais 5. Último card do dia, 40 minutinhos de patins. Vem comigo. Nessa posição, pra gente dar ênfase na posterior, é no glúteo. Vem, novo campeonato brasileiro. Para esse ano, acho que é o seu, vamos lá.
So my penis, twisting up our fingers. You know who my team is. Slouch him up and fold him, then we treat him like the cleanest. Used to push the jacks, stolen tags, get the cereal. Mouth froze, top row, full of gold material. 88 back, bass bumping through your stereo.